E aí galera, hoje eu vou te ensinar como fazer stand do Saitama aqui no vídeo Bust Processor. Mas os dislikes com a canal para mais vídeos solidos. Então vamos lá. Primeiro, põe uma estaca aqui. Segundo, põe uma cadeira. Mas se você quiser fazer o personagem, bora fazer o personagem. Vou fazer o personagem. Aí, ó. Peraí. Aí, já que a gente colocou uma estaca aqui, eu vou colocar um bloco de plástico aqui, não, um bloco de metal aqui e coloco na escala 0.2. Eu faço isso aqui, 1, 2, 3, aqui, depois faço aqui, depois estica aqui pra cá. Aí depois eu estico esse aqui pra cá. Agora, vou fazer um umbizinho com estante. Se você quiser fazer o Saitama, pode fazer o Saitama. Eu vou colocar bem simples, assim. Aí depois a gente vai clonar essa parte aqui do corpo. Agora a gente vai fazer a parte dos braços. Eu vou fazer assim, ó. Aí eu vou colocar essa parte do braço aqui pra cá. E estico um pouquinho pra cá a parte do braço. Aí eu vou colorir de alguma cor, eu vou clonar aqui pra cá. Aí, usando a escala de 0.2, a gente tem que ver o ângulo certo dessa parte aqui, dessa outra parte. E vai ficar assim, certo? Agora, a gente vai fazer assim. A gente vai colocar um pistão e a gente vai colocar outro pistão aqui. Aí depois a gente vai colocar uma madeira e a outra madeira. Na escala de 0.5, eu vou esticar para baixo uma, duas, e a parte de cima uma, e a parte de cima uma vez. Aí a gente tira essa parte aqui, aí eu coloco ele assim, e eu vou esticar até aqui para cá, ó. Ela falou assinatura. Na escala de 0.2, ó, eu vou esticar essa parte aqui um pouquinho para cá. Aí depois eu vou colocar um atraso aqui e outro atraso aqui. Agora você vai reconectar o atraso assim e seu outro atraso assim. Aí a gente vai reconectar o atraso a gente vai reconectar os atrasos nos pistão. E aí a gente vai fazer a parte da cabeça do noob. Eu vou colocar um bloco de metal aqui pra cá. Agora puxo a parte da frente, uma, duas. Parte de trás, uma vez. Aí eu puxo uma, duas. E essa outra parte, uma, duas aqui também. Aí aquela parte da cabeça a gente puxa aqui pra cima. Uma, duas, três. Agora eu vou colorir de amarelo. E agora? Faz o quê? Já que a gente fez isso, eu vou colocar um interruptor aqui na cabeça do noob. Esse interruptor vai conectar esses servos. Vou desconectar o atraso. E aí, eu vou reconectar, ó, esses interruptores aqui no atraso. Aí, eu vou colocar o tempo do atraso para 0.1 e fazer a mesma coisa no outro. Para ficar mais rápido. Agora, a parte das pernas, eu vou colocar um bloco de metal aqui. E eu coloco no rotacional dele aqui pra cá. E depois eu faço aqui, ó. Ó. Faço aqui e aqui, ó. Só fazer a perna do jeito que você quiser fazer a perna, ó. Fazer a perna assim, vou puxar essa parte da barriga assim, vou puxar essa parte da perna pra cá. Aí eu vou colorir a perna dessa cor e eu vou clonar a perna e eu vou colocar o rotacional dele assim. Vocês vão colocar o rotacional dele assim e eu vou colocar o noob aqui pra cá. Vai ficar assim, né? Agora o que eu vou fazer?
eu vou colocar um bloco de madeira aqui. Peraí, ela aqui. Lá não atrapalha. Não atrapalha meu tutorial. Tô fazendo um tutorial. Na escala de 0.2, eu vou esticar essa parte aqui pra cá. Vou esticar essa outra parte aqui pra cá. Essa outra parte aqui pra cá. Ó, eu vou colocar ele aqui. Aí depois, vou colocar essa parte da madeira aqui pra cá. E colocar ele assim, e depois colocar dentro da madeira. Aí depois, o que a gente vai fazer? Eu vou colocar uma madeira aqui pra cá. E aí eu vou colocar ele assim, e eu coloco ele pra cá. Aí depois a gente já pode colocar a nossa querida cadeira. Aí depois eu vou fazer... Aí depois eu coloco essa cadeira aqui pra baixo. E aí você já pode salvar a sua stand. Você só senta na cadeira. Mas primeiro eu vou deixar essa cadeira aqui encostada aqui pra cá. Agora sim o bolo vai ficar encostado no bolo. Essa madeira vai ficar encostada no bolo, ó. Ou a gente faz assim, ó. Eu vou colocar essa parte da madeira um pouquinho pra cá, se vocês quiserem. Senta na cadeira e colocar o bolo. Agora pula e tira a cadeira. Aí depois a gente vai colocar transparente em tudo, até no pistão e os interruptores e o atraso. Aqui, ó. Aí depois, já que você salvou, a gente pode colocar um corado. Agora olha a nossa estante. Viu, gente? Se você gostou da estande do Saitama, que é a parte do Nubizinho, se o canal ativa o sininho. Só que eu sem querer tirar essas partes, mas não vou fazer o nome completo. Vai ser um ícone mesmo. Então se você gostou desse Nubizinho, se inscreva no canal e comenta para mais vídeos favoritos. Então tchau, tchau, galera. Mas antes disso, eu vou mostrar minha estante no noob. A minha estante do noob é esse daqui, ó. Ele segurando ele com a luva do Saitama. Coloca o bolo. Pera, esqueci a madeira. Eu tirei a madeira, o bloco de madeira. Coloco o bolo, tiro a cadeira. Eu coloquei o bolo, vou colocar transparente aqui. Aí depois eu coloco tudo ancorado, aí eu clico no botão. E aí essa é a stand do Saitama versão noob. Então se você gostou do tutorial como fazer uma stand aqui no vídeo abaixo, foi o Tchessor. Se inscreva no canal e comenta para mais vídeos favoritos para eu fazer outro tutorial. Então tchau, galera, se você gostou desse stand. Não esqueça de deixar o like, hein?